Saúdo a todos com a gloriosa e bendita paz do Senhor Jesus Cristo. O que é a morte? Preciosos irmãos, biologicamente falando, o homem é declarado morto quando suas funções vitais param, principalmente o cérebro. O coração ainda eles fazem massagem na tentativa que o mesmo volte a bater. Porém, quando é declarada morte cerebral, irreversibilidade. Só um milagre para a pessoa voltar a viver. A morte é descrita pelos artistas de diversas formas. Cada um a descreve de acordo com a ideia que ele tem a seu respeito. A figura mais lúgubre, tétrica, assombrosa e horripilante que eles usam para descrevê-la é a da caveira vestida de preto com uma foice nas mãos procurando a próxima vítima. Na mitologia egípcia, o deus da morte chama-se Anubis. E na mitologia grega, o deus da morte chama-se Thanatos. Todos estes eram descritos como figuras sombrias e tenebrosas, pois é justamente essa é a imagem que os homens têm da morte. As Escrituras dizem, no livro aos Hebreus, no capítulo 9, no versículo 27, que aos homens está ordenado a morrerem uma só vez. Portanto, a morte não é opção, é uma ordem divina que o homem morra. Se fosse opção, quem optaria por morrer? Em Gênesis, capítulo 3, versículo 19, está escrito: és pó e em pó te tornarás. Existe aquela morte, muita gente confunde, em Gênesis capítulo 2, versículos 16 e 17, quando Deus disse para Adão que se ele comesse da árvore do fruto da ciência do bem e do mal, no dia que ele comesse, ele morreria. Essa morte não é física, é espiritual, pois ele comeu e não morreu no mesmo dia. Continuou vivendo. Porém, a morte física é uma sentença. E a Escritura diz em Eclesiastes, capítulo 12, versículo 7, e o pó volte à terra como o era, e o espírito volte a Deus que o deu. Com exceção daqueles que tiveram o privilégio de morrer e depois voltar à vida pela ressurreição,
Ninguém sabe, na realidade, por experiência, como é a morte. Dizem os entendidos que a morte é indolor. O homem não sente dor ao morrer ou morrendo. Ele não sente dor para morrer. Ele pode sentir dor devido à doença através da qual ele morrerá. Porém, no momento em que ele estiver morrendo, ele não sente dor para morrer. A morte é indolor. Agora, além dos órgãos vitais que param, há uma outra coisa que acontece. O espírito separa-se da matéria. Em Tiago, capítulo 2, versículo 26, está escrito que o corpo sem o espírito é morto. Portanto, o homem consiste da parte material e da parte espiritual. Ao morrer, o espírito desprende-se da matéria. E o estado, onde estão os que morrem? Tratando-se dos que morrem no Senhor, eles não estão, não é questão propriamente de distância, é de dimensão. Eles estão separados por dimensão. É uma outra dimensão. Jesus disse ao ladrão da direita, em Lucas 23, 43, hoje mesmo estará comigo no paraíso. Sim, o cristão tem essa segurança. As pessoas sentem pavor, tão somente pelo fato de pensar sobre a morte. O medo e o terror que a morte impõe sobre as pessoas é de tal magnitude que Satanás chegou a dizer: pele por pele, e tudo quanto o homem tem dará pela sua vida. Jó, capítulo 2, versículo 4. O medo da morte é tão assombroso que as pessoas são capazes de matar quando estão se sentindo ameaçadas de morte. A tirania da morte é descrita pelo escritor aos Hebreus com as seguintes palavras: e visto como os filhos participam da carne e do sangue, também ele participou das mesmas coisas para que pela morte aniquilasse o que tinha o império da morte, isto é, o diabo, e livrasse todos os que, com medo da morte, estavam por toda a vida sujeitos à servidão. O cristão sabe que para ele, a morte é até chamada poeticamente de doce carruagem. Por quê? Porque ele vai para estar com Cristo. Filipenses 1, 23, Paulo disse: desejo partir, estar com Cristo. Que o Senhor continue vos abençoando grandemente. Amém.